gostava só de deixar aqui uma palavra pessoal para o Sr. Padre, mas acho que vocês também podem concordar. O Padre Diogo chegou aqui ao Cercal, tinha um legado muito grande, mas a prova de que esta sala está cheia é de que ele está a fazer um bom trabalho e que toda a gente gosta do Padre Diogo aqui na paróquia. Sim ou não? Então, ele hoje está a fazer o seu aniversário. Desejo muitas felicidades, muita saúde e muito sucesso em tudo o que ele desejar. Vamos todos cantar os parabéns com muita alegria ao Padre Diogo! Vamos?